Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Sasuke Vingador e seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu venho trazendo aqui pra vocês as melhores formações do Sasuke Rinnegan Full Despertado, que vai chegar amanhã no Naruto Online BR, beleza galera? Se você já gostou do vídeo, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. E na descrição desse vídeo, galera, vai estar o link do meu Discord. Se você quiser trocar uma ideia comigo ou tirar alguma dúvida, é só colar comigo lá que eu respondo todos vocês, beleza galera? Bom galera, como não sei se vocês já sabem, ó, mas vai vir a descoberta aqui de teste de habilidade do Sasuke Rinnegan, né? Ele vai mudar o meta aí da galerinha aí. Ele é bastante forte mesmo. Ele com certeza vai cauterar aí a Kushina despertada, né? O Minato Edo, o Kakuzu Online também. Ele vai cauterar todos esses ninjas aí. É um ninja bastante forte, galera. Vamos ver aqui as habilidades dele, né? Pra vocês verem aqui, ó. O Y mais um aqui. Causa dano e combo de 3 em até 7 inimigos, removendo a super armadura. Ele desprega a galerinha, né, por uma rodada. E também o inimigo sofre a queda. Após usar essa habilidade, o Sasuke entra em modo violência level 2 por uma rodada. A chance crítica aumenta em 45% e seu primeiro ataque em 2%, ó. Bem roubado também, né? E caso seu chakra esteja acima de 70, essa habilidade terá custo ou resfriamento, acho que zerado, né, galera? Não vai ter custo, né? Se chegar a 70 de chakra, ele pode soltar todo o turno, né? Como tem no Raikage, né? É bastante roubado mesmo, galera. Essa esotérica dele também. Ele aumenta o primeiro ataque em 2%, né? E a chance crítica em 45%, né? Bem roubado mesmo, galera. Agora vamos ver aqui o ataque comum dele, né? É o Chidori Negro. O Y mais um. Ataca uma linha de inimigos com dano diminuindo em 30% e causa paralisia. Que não pode ser impedida por uma rodada. E tem grande chance de causar queda, né, galera? Ou seja, se ele combar aqui na galerinha aqui, galera, e soltar aquele Chidori, né? Vai dar paralisia e chamas e também não pode ser removido, né? Bastante roubado, né? Agora vamos ver aqui a perseguição dele, galera. É o mais 2, né? Persegue flutuação e causa voo por 3 rodadas e chamas. Além de diminuir a defesa do inimigo em 10%. É acumulável, ó. Bem roubado, ó. Pode ser ativado até 2 vezes por rodada e aumenta a chance crítica dele em 100%, galera. Ou seja, ele persegue 2 vezes, né, galera? E vai diminuir aí a defesa da galerinha em 10%, né? Ou seja, vai perseguir 2 vezes, vai diminuir 20%, ó. Muito roubado mesmo. E a chance dele de crítica vai aumentar em 100%, né? Muito roubado mesmo, né, galera? Essas habilidades aqui do Sasuke, né? Agora vamos ver aqui a passiva dele, ó. O Genjutsu Rinnegan, mais um. Sempre que o Sasuke sofrerá dano, terá 50% de chance de causar medo o atacante até o final da rodada. Esse status, galera, o ninja afetado não poderá receber escudo ou ataques comuns da rodada, serão zerados. Essa habilidade não pode ser impedida por imunidade a status negativo ou removido. Ou seja, galera, se ele usar esse status aqui, medo, né? Olho das chamas, esses ninja aí que protege, né, bota escudinho e tenta colocar imunidade, né, não consegue, né. E esse ninja que é o Minato Edo e o Naruto Seis Caminhos, esse ninja que é imune, ele tira a imunidade também, né, galera. Bastante roubado mesmo, né. E o Susanoo dele, galera, aqui, o mais 2, né, ele é imune a voo, flutuação, queda, essas coisas, né. Ele é pregado, né, como vocês sabem como é padrão aqui do Sasuke Rinnegan, né? Gostei bastante dessas habilidades dele, galera. Vai mudar bastante mesmo o meta aí, né? Quem for conseguir caixar e conseguir despertar esse ninja aqui, com certeza aí vai ser bem forte mesmo, né? Quem tiver esse ninja aqui. Agora vamos ver aqui a formação dele que eu criei aqui pra vocês, beleza, galera? Bom, galera, a primeira formação aqui que eu criei, ó, é full controle, né? Um Sasuke Rinnegan aqui, em primeiro movimento, né, foi despertado aqui. Aí eu coloquei também a Kurenai e traje de verão em segundo, né, aquela da, o reflect dela, né. E também da imobilidade a quem é status, quem tem imunidade a status, né, da Soninho por 2 rodadas. Ela é uma ninja bastante forte também, da confusão, né. Aí botei o Lâmina aqui em terceiro também, de suporte, o Madarão em quarto aqui, galera, beleza? Se você não tiver o Madarão, que é bastante difícil, né, esses cast não tiver o Madarão, coloca aqui também a Konan Kimono também, que vai dar um suporte bem da hora aqui
pro Sasuke, beleza, galera? Ó, dá combo de 8. A invocação é o Atagaraço, né? Eu vou mostrar aqui o combinho pra vocês, ó. Combinho bem da hora mesmo, ó. Da confusão, paralisia, né? Das chamas, da porra toda aí, né? Aí eu vou mostrar aqui as habilidades aqui, ó. Do Lâmina das Trevas, ó. É, o corte selamento ali, galera. Aí também tem o Lâmina Assassina, né? Aí a Decapitadora, que é a perseguição. Aí eu botei o fortalecimento, né? Pra aumentar mais em 40% aqui o ataque da galera, né? Quem é relâmpago. E botei Raiz do Guerreiro aqui pra proteger a galerinha aqui, beleza, galera? Bom, galera, essa segunda comp aqui que eu criei, ó. Como vocês podem ver, ela é bem forte também, né? É, tem aqui o Sasuke Rinnegan, né? O primeiro movimento também. É, o Kimimaro Halloween eu coloquei aqui, ó, pra diminuir a defesa e resistência aqui da galerinha, né? Quando ele ativa o plano dele. E também da interrupção, né? Aí o Lâmina também, terceiro movimento. E o Kakashi Traje de Verão, né? Se os inimigos soltar esotérico, né? Ele vai lá e solta aquele. O Chidori dele, né? E também tem a dedadinha dele também, que é bastante forte, né? No rabo dos inimigos aí, né, galera? Como vocês podem ver. Ó, dá combo de 9 aí. É, a invocação Akatsuyu Gigante, né? Vou mostrar o combo pra vocês aqui, ó. Como fala o Mano Smile, é uma comp bem diferenciada mesmo, né? Ó. Ela deve ser bastante danuda mesmo, essa comp aqui, ó. É, eu mostro aqui os talents pra vocês, galera, ó. É o corte selamento também. Aí bota aqui o concentração, né? Pra puxar o chakra aqui. E resetar aqui a esotérica do Sasuke Rinnegan, né? Lança Chidori, fortalecimento e raiz do guerreiro também pra proteger a galerinha, beleza, galera? Bom, galera, essa terceira comp aqui também, ó. Ela é bem da hora também que eu criei, né? Um Sasuke Rinnegan em primeiro movimento. É, Kakuzu Online em segundo, né? Totalmente despertado aqui. É, Pu em terceiro. E o Shikamaru Chunin para dar o chakra para o Sasuke, né? E para resetar para ter esotéricos aí para todo o turno, beleza? É, ó, dá combo de 7, como vocês podem ver, ó. O Atagaraço também, a invocação. Ó, comp bem da hora mesmo, ó. Dá aquele Kamehameha errado, o Kakuzu Online, né? Aquela baforada que ele dá bastante dano, né? A comp aí também bem da hora também. Vou mostrar aqui os talentos para vocês, ó. Bota aqui o barreira de chakra, né, galera, ó. Aí bota o escudinho, né, para proteger a galera. Aí o técnico do punho rochoso, né. Aí bota a madeirada para tirar o chakra também da galera. E deixa o punho aqui apregado para ele não tomar dano aqui da rapaziada, beleza, galera? Bom, galera, mais uma formação aqui também, ó. Ela é bem da hora também. É full controle também, mais outra. Eu botei os dois irmãos Uchihas aqui, né, o Sasuke despertado e o Itachiedo, ó. Ele dá soninho na galera, né? Diminui em 50% aí. Ele é o dano da rapaziada, né? Também tem um reflete pra proteger também. Aí tem o Lâmina das Trevas também e o Hashiraldo, né? Pra dar uma curada e também tirar o chakra também da rapaziada, beleza? Ó, dá combo de 8. É, invocação é o Tigre. Ó, vou mostrar o combo aqui também, ó. Dá no final daquela madeirada, né? Dá combo de 30 hits, né? Aí dá imunidade a dois inimigos também, né? Eu já vi muita rapaziada do Xing Ling usando essa comp aqui, ela é bastante forte mesmo. Aí os talentos, galera, vocês usam aqui, ó, corte selamento, né? Bota concentração, a decapitadora, né? É, o jutsu de infiltração para quando o Sasuke usar a esotérica vocês curar. E raiz do guerreiro aqui também, beleza, galera? Bom, essa comp aqui, galera, eu apelei bastante agora, né? Mas quem tiver aí, os cash aí tiver essa comp aqui, pode usar aqui, que eu acho que deve ser a das mais fortes aí do jogo, né? Ó, Sasuke Rinnegan em primeiro movimento, despertado, né? Botei o Naruto Roninaldo aqui em segundo, né? Pra dar aquela a pererequinha dele, né? E matar a galera também. Aí o Lâmina em terceiro e botei o Shisui Suzano em quarto, galera. Botei pra apelar mesmo, né? Essa formação aqui. Ao combo de 10, né? Ó. Combo bem diferenciado mesmo, ó, dá aquela chaminha, interrupção aqui do Shisui Suzano, né? É bastante forte mesmo, né? Acho que deve ser a mais forte mesmo, galera, essa comp aqui. E acho que ninguém vai parar essa formação aqui, quem tiver ela não, beleza? Ó, a invocação é o Macaco Rei, né? É, como eu já falei, combo de 10 também. É, os talentos aqui, ó. Corte de selamento, né? Ó, concentração, lança Chidori, a perseguição. Botei fortalecimento para aumentar mais o buff aí da galera e raiz do guerreiro também para proteger a galerinha aí também, para não tomar status negativo, beleza, galera? Acho que essa é a melhor formação aqui de Sasuke Rinnegan que tiver esses ninjas aqui, beleza, galera? Bom, galera, eu coloquei agora aqui uma mais padrãozinha, né? Pra galera aí que tiver, né? É padrãozinha entre aspas, né? Como vocês podem ver aqui, é full buff também pro Sasuke, né?
Ó, ele em primeiro movimento aí. É, Shisui em segundo, né? Pra dar o planinho e dar o buff aqui pra ele também, né? É, Lamina em terceiro. E Iruka aqui também, que ele é um suporte bem da hora, né? Dá o escudinho e também interromper a galera. Em quarto movimento, beleza? Ó, dá combo de 8. A invocação é o Tigre, né? Ó, o combozinho também é bem top mesmo também, né? O combozinho dele. E os talentos aqui, galera, ó. É o corte de selamento também. Concentração para dar o chakra. É a espada relâmpago, né? É o jutsu de infiltração ou então fortalecimento. Aí vai cada um de vocês escolhe, né? E raiz do guerreiro também para proteger a galera, beleza? Bom, galera, mais uma comp aqui com o Sasuke Rinnegan, né? Dessa vez eu coloquei com os dois Jinjurik, né? A Kushina é despertada e o Killer Bee também, né? É, o Sasuke aqui em primeiro, né? A Kushina em segundo, é, pra dar, é, tomar status, né? E também perseguir aqui a galerinha e tirar a imunidade da galera, né? É, Punho em terceiro aqui e o Killer Bee despertado em quarto, né? Ó, dá combo de 8. A invocação aqui é o Atagaraço, né? Ó, vocês estão vendo aqui que o combo é bem top também, ó. Dá aquele murrão da Kushina, né? E também aquele do tentáculo lá do Killer Bee. Também da imobilidade, né? Ó, vou mostrar aqui os talentos aqui pra vocês, galera, ó. Bota aqui o barreira de chakra, né? Aí bota o escudinho também. Aí o técnica do punho rochoso, a madeirada e o punho aqui apregado. Bom, galera, essa última conta aqui que eu criei, ó, ela é bastante forte aqui também, né? Coloquei aqui o Sasuke em Rinnegan em primeiro movimento, né? O Madara Rikudou, né? Que ele é bastante forte aí também. É, quando também chegar o despertar dele, aí os dois aí vai ser a dupla perfeita aí, né? Ele é bastante forte mesmo. É, Lâmina das Trevas em terceiro, né? E o Tobi GGN em quarto, né? Ó, os talentos são isso aqui, galera, ó. Vocês estão vendo aí, ó. É bem da hora mesmo. É, o combozinho, né? Ó, combo de 10, como vocês podem ver, ó. É o Tigre, a invocação. E os talentos, galera, vocês botam aqui corte selamento, concentração, a espada relâmpago, né? Aí bota o fortalecimento, né? Pra dar um dano maior aí. E o raiz do guerreiro também, beleza? Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder os próximos vídeos. E na descrição desse vídeo, galera, vai estar o link do meu Discord. Se você quer trocar uma ideia comigo ou tirar alguma dúvida, é só colar comigo lá que eu respondo todos vocês, beleza, galera? Bom, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e até mais, galera. Falou!